Fala galera do YouTube, hoje vamos trazer um primeiro vídeo aqui do canal com slime. Precisamos de cola, qualquer marca, corante, mas se você não quiser corante não vai precisar, só não vai ficar colorido. Água boricada, bicarbonato e um recipiente. O meu já tá sujo porque eu já tentei fazer. Modo de preparo: cola branca, depois da cola branca podemos pegar corante de qualquer marca, lembrando, e a cola pode ser qual quantidade. No corante, se você colocar muito, a cor vai ficar mais forte, e pouco, a cor vai ficar mais fraquinha. Vamos misturar. Agora eu tenho que misturar. Na hora que acabar de misturar, voltamos com vocês. Ó, acabamos, galera, de misturar. Já tá bem azulzinho, da cor que eu gosto. Agora, temos a água boricada e o bicarbonato. Temos que colocar bem água boricada. Tem que encobrir o bicarbonato e mais um pouco. Na hora que a gente acabar de encobrir já acabamos, galera, de encobrir o bicarbonato. Agora temos que misturá-lo. Agora vamos jogar moderadamente aos poucos. Agora misturamos bem. Misturamos bem. Vamos, galera, ó, tem que misturar bem. Ó. Daqui a pouco nosso cameraman nos ajudou. Agora aqui, galera, como que fica o nosso slime? Gabriel, deu tudo errado. Olha, gente, primeira vez que eu fui, uma das primeiras vezes que eu fui fazer meu slime. Olha que lindo que ficou. Nosso cameraman passou ótimo. Aqui, galera, ó, dá pra brincar. Fala, galera. A nossa tentativa de slime deu errado, mas se bater, vamos ver, 30 likes, nós voltamos e vamos fazer um slime melhor. Não se esqueça de inscrever no canal, ativa as notificações e dar like.